I'm gonna peek banana again. Let's move out. Do you want the Furious mug or you don't? No. Okay, I'm gonna flash it. Okay. Flashing again. My worry, you hurt? Be! Oh my god! Oh my god! Holy fucking shit! Jesus Christ! Precisa ter fundamento. Fundamentos são bastante simples. Tá com pouco HP, faz outra função. Tá marcando um lugar que pode avançar, anti-flash. Tá sozinho, tem três do outro lado, você não joga. É eles que jogam primeiro, você pune. E é entender um pouco dos mapas, né? Das coisas que são importantes nele. É isso aí, o jogo é esse.